Meus amigos, um bom dia pra vocês, família. Você que está ligado, a paz do Senhor. Chegou a chuva aqui na roça, o café está molhado, nós também está molhado. E quais são os milímetros de chuva neste dia, paizão? Pelas nuvens que eu Pelas estou nuvens. vendo Nós temos que negociar. e pelo o algo aqui que está falando comigo, É, né? Algo de Deus, é forte. que essa chuva não vai ser chuva de tempestade, não. Não. É chuva de... De... É chuva serôdica! Se prepare que vai chover aí!